Olá a todos e todas, sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula aqui no nosso canal de língua inglesa. Alunos e alunas, convidados e convidadas e seguidores do nosso canal. Temos aqui hoje uma dica especial, que é o som da letra A com o som de O. Em que palavras podemos ter o som da letra A com o som de O? Aqui na nossa apostila de inglês, temos alguns exemplos, como a palavra all, ball, call. Temos chalk, war, watch. Temos draw, law. Quando a letra A terá som de O? Geralmente, quando ela vier em palavras que ela estará antes da letra L, W ou U, como na palavra ball, draw, cause. Fica a dica de mais uma videoaula da nossa apostila de inglês Let's Practice, lição 4. Na próxima videoaula já entraremos na lição 5. Acompanhe nosso canal, inscrevam-se e compartilhem essa ideia. Um forte abraço e até a próxima videoaula.